qual é, qual foi, qual é, qual foi, qual é? Bom, pessoal, aqui quem tá falando é o Bruezinho. E eu queria falar muito obrigado para vocês de estar postando seus comentários no meu canal. E eu queria dizer para vocês que o meu pai, Becky Hall, não precisa de visão para o seu canal subir no topo de acesso. O canal do meu pai já existe há mais ou menos 4 anos. Vocês podem pesquisar lá no YouTube que vocês vão ver. O canal dele tem mais de 4 milhões de acessos, fora os vídeos que foram excluídos. Becky Hall e Johnny Risada são apenas um dos canais dele. Ele tem, no máximo, quantos canais, Becky Hall? Mais ou menos 20 canais. Então, ele tem mais ou menos 20 canais. Some todos os acessos para vocês verem quantos acessos vão dar. Nós falamos do Brusão porque nós gostamos dele. Não para usar ele como escada para subir no topo. Por causa que o Brusão é um cara muito legal. Se nós fizéssemos isso, isso daí seria interesse, mas não. Nós fazemos vídeo falando do Brusão porque nós gostamos dele. Não é verdade, Becky Hall? É verdade, a gente costuma falar na internet quem é sucesso. Brusão é sucesso, está na cara, entendeu?